Galera, se tem uma coisa que a Capcom sabe fazer muito bem, é trabalhar referências ali de personagens. E com o Terry Bogard, que foi apresentado recentemente no trailer de gameplay, não foi diferente, pois nesse trailer específico a gente viu algumas boas referências ali de golpes do personagem que ele utiliza nas suas franquias ali, né? Nos seus games, na verdade, como o próprio Fatal Fury, The King of Fighters. E nesse vídeo aqui, cara, eu preciso trazer para vocês mais uma tonelada de referências com base na demo que foi disponibilizada do personagem lá na Gamescom. Algumas pessoas tiveram a oportunidade de capturar com celular e tudo, eu acho que eles não podiam utilizar a placa de captura. Então, fica comigo que tem muita coisa legal poder mostrar aqui para vocês. Saudações dele, sou Caio Nobre, simbora para mais um conteúdo aqui no canal. Se você curte os nossos vídeos, já deixa aí seu likezão, se inscreve e ativa o sininho para não perder notificação dos próximos vídeos. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos conteúdos, vocês estão ligados aí no esquema, acessem o nosso site caiomelo.net e confiram o vídeo que publicamos ontem do Mortal Kombat 1, trazendo o traje clássico gratuito do nosso querido Smoke. Tá tudo aqui embaixo, acessa lá e dê essa forcinha pra gente se vocês puderem, beleza, meus amigos? Então vamos que vamos, deixa eu trocar minha tela aqui pra que possamos começar com as referências, tá? Esse primeiro aqui, pessoal, essa primeira imagem, né, no perfil Jolene aqui do Twitter, não é necessariamente uma referência, é justamente pra gente poder ver o ícone do personagem, né, do Terry, no caso, na tela de seleção de bonecos ali do Street Fighter 6, bem próximo aqui de personagens como o Ed, Akuma, o próprio Bison, que chegaram aí recentemente no jogo. Então nós temos aqui a imagenzinha do nosso querido Terry só esperando poder ser selecionado. E aí, seguindo, meus amigos, como de praxe, né, nós vemos aí em todos os personagens, nós temos aqui as expressões do lutador naquela tela pré-luta, né, na tela de versus ali, que ele tá junto do seu oponente, a gente pode apertar o D-pad pra gente poder fazer expressões diferentes ali com o boneco. E aqui nós temos algumas do nosso querido Terry, temos ele aqui felizão da vida, inclusive, ó, reparem que a cor do traje dele aqui, ó, tá bem diferente do que a gente viu no trailer de gameplay, e daqui a pouco nós iremos ver todas as cores que estão disponíveis pro personagem. Temos ele aqui felizão, temos ele aqui mais felizão ainda, poder meter a mão na cara do oponente, temos ele aqui tristão. E também temos ele aqui, ó, raivoso. Olha aí, nosso querido Terry raivoso. E aproveitando o embalo nesse mesmo perfil aqui do Twitter que eu acabei de mostrar para vocês, eles trouxeram aqui pra gente, ó, uma tela também, algumas telas, na verdade, dos jogos clássicos do Terry, para justamente fazer um comparativo aqui com essas expressões que estão sendo mostradas. Algumas não condizem tanto, somente a mais triste aqui mesmo, embora ele não esteja com a mão no rosto, né, na tela de seleção do Street 6, mas essa daqui dele mais brabo, né, condiz um pouquinho mais, vamos dizer. Mas de qualquer forma, eu curti pra caramba essas expressões que eles colocaram aqui, e diga-se de passagem, né, pessoal, o boneco também tá muito da hora feito na RE Engine, né, os grafos ali do Street Fighter 6. Eu acho que encaixaram muito bem pro Terry, na minha humilde opinião, tá? E aí, vamos lá, que nós temos aqui ainda mais algumas referências para poder conferir juntos, ó. Nós temos esse pequeno vídeo aqui, galera, que é cheio de referências, por assim dizer, pois nós temos ele aqui na tela de seleção, depois que colocamos ali o ícone em cima do boneco, aí é mostrado aqui uma animação antes da seleção propriamente dita. Aí eu vou deixar ela rolar aqui, deixa eu até tirar o som. Reparem que ele tá jogando ali num arcade, antes dele ser selecionado e tudo. A qualidade da imagem não tá das melhores, então a gente não consegue ver necessariamente os ícones dos jogos aqui de cima, ou o que ele tá jogando de fato, mas a gente pode ver um logo da Neo Geo aqui na parte de cima, saca? E aí a gente dando uma pesquisadinha aqui com relação ao arcade da Neo Geo, né? Pra poder pegar essa referência que eles colocaram aqui pra nós nessa tela de seleção de personagens, eu encontrei uma de várias imagens como essa daqui, galera, ó. Esse arcade MVS Neo Geo barra SNK e tudo, onde nós podíamos ali nos divertir, né, com jogos como Metal Slug, o próprio The King of Fighters e tudo. Tem outras versões também, se vocês pesquisarem na net, com outros quadradinhos, né, de jogos que estão disponíveis nesse arcade, como aqui na parte de cima, logo abaixo do logo aqui, ó. Nós temos alguns, como o próprio Metal Slug, que tá em tela nesse momento. Então, essa daqui foi uma referência super legal que eles trouxeram pra gente. E aí, quando o personagem é selecionado de fato, deixa eu até aumentar aqui pra gente poder ver melhor, ó. Aqui ele tá no arcadezinho ainda, e aí ele vai fazer a seleção, a pessoa que tá lá capturando nesse exato momento. Ó, acabou de fazer a seleção aqui do boneco. E aí nós temos aqui o traje 1, a gente sabe que o traje 2 é aquele lá do Garou, que a gente tinha visto no trailer de gameplay, inclusive. E aí, ó, nós temos aqui algumas cores. Ele já tá com a Color 2, onde a jaqueta dele, o boné fica preto, a blusa branca aqui e tudo mais. Vamos ver as outras coisas aqui, ó. Ó, ele tinha mudado ali pro Costume 2 rapidinho, mas voltou pro primeiro. Aí a gente teve aqui a cor padrão do personagem todo vermelho. Aí nós temos essa daqui também, ó, que é uma espécie de verde um pouco mais claro.
Temos aqui o amarelo, ó, que passou rapidão. Essa cor aqui, ó, amarelona, com a jaqueta amarela e o boné amarelo também. Temos essa cor aqui que parece um rosa mesmo. Essa daqui que é toda branca. Ó, e reparem que a blusa aqui também, ó, além da jaqueta, as calças e tudo, vai mudando também, ó. Eu achei bem legal essa combinação de cores que eles trouxeram pro personagem. Aqui tá cinza, boné tá cinza, a calça tá vermelha, a jaqueta tá vermelha. Ó, mudou novamente a cor da calça, da jaqueta, do boné e da blusa dele também. Aqui nós temos já uma mescla de preto e vermelho com a calça preta também. As luvas também estão mudando de cor, ó. Então achei bem legal todo esse esquema de cores. Eu curti essa número 10 aqui pra caramba, mano. Ele todo branco, né? A calça, a jaqueta, boné, a luva preta, a blusa aqui de dentro também preta, cara. Achei muito, muito da hora as cores que eles adicionaram pro personagem aí. Aqui eles passando rapidamente. E aí, após feita a seleção, cara, essa daqui é uma referência muito da hora que eles trouxeram pro personagem. Porque você sabe muito bem que existe ali, além do Terry, o Andy Bogard, né? Então, eles colocaram o Andy Bogard no Street Fighter 6 de uma forma bem sutil, mas trouxeram sim essa referência. Porque aqui, ó, quando ele tá entrando pra poder enfrentar o seu oponente, aí começa a galera lá a vibrar e tudo, todo mundo animado pra poder conferir essa luta. E olha só quem que entra pra poder saudar o seu querido irmão. Rapidão, olha lá, pum! O nosso querido Andy Bogard, olha lá, entra, bate na mão do Terry, ó, rapidão, e aí ele sai fora pra luta continuar aqui e tudo, mas eles começarem a luta, na verdade. Então, assim, essa é uma referência muito legal que eles trouxeram pro personagem. E aqui as faces dele, né? Como a gente tinha visto ali nas imagens e tudo. A introdução agora do nosso querido Terry. E é isso, meus amigos. Essas são as referências que nós tivemos até o momento da demo lá da Gamescom. Não tivemos ainda um gameplay completo, porque, pelo jeito, eles não deixaram capturar a jogatina, né? Com uma placa de captura mesmo e tal. Isso aqui foi tudo feito com o celular. Mas agora eu quero muito saber a opinião de você, querido inscrito. O que vocês acharam de todas essas referências que a gente pegou aqui nesses pequenos frames, né? Isso aqui é pouquinho comparado a muitas outras coisas que eles devem ter adicionado pro personagem, principalmente lá no World Tour. Eu vou adorar ver os comentários de todos, pessoal, e mais uma vez, não se esqueçam do likezão, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um beijão pra todos vocês aí, até mais e fuemos, meus amigos!